Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessas lindezas aqui, pessoal. Olha que lindo que ficou esses lacinhos. É o laço franzido com o tema Volta às Aulas. Meus créditos vai a Janaína Gonçalves, tá? Vi essa ideia lá no cantinho dela. Fiz esse aqui com a fitinha estampada, olha que lindo que ele ficou. Na xuxinha, tá bom? Fiz esse aqui com a fitinha lisa, com o tema das cores dos colégios aqui da minha cidade, amarelinho com branco. Fiz esse aqui vermelho com branco também na xuxinha. E vou trazer com vocês no azul royal com branco. Espero que vocês venham gostar dessa diquinha de hoje. É um laço para iniciante, um laço super econômico, tá? Vamos lá para as medidas, para o passo a passo? Para fazer esse lacinho, a gente vai precisar aqui de fita número 9. Tô usando fita de gorgurão. Vamos usar 4 vezes de 25 centímetros. Porém, duas cores. Eu tô fazendo duas azul royal e duas brancas. E vou precisar também de uma xuxinha, tá bom, pessoal? Vamos cortar as pontinhas dessa maneira. Dos dois lados fica tipo um trapézio, tá? Que eu faço? Eu venho aqui, coloco a fita uma em cima da outra, pega minha tesoura e corta aqui inclinado. Não tem o tamanho certo para cortar, tá? Cortei, a gente vai e sela. Desse lado a gente faz a mesma coisa. Minhas duas brancas, minhas duas azul. A gente vai começar a alinhavar. Vamos deixar a parte menor para cima e a maior para baixo. E vamos dar aqui nessa lateral 6 pontos. Deu 6 pontos na lateral. A gente vai dar os pontos aqui, tamanhos iguais, até chegar aqui. E aqui vamos dar mais 6 pontos. Chegando aqui, pessoal, vou dar mais 6 pontos aqui. Vamos fazer a mesma coisa com todas as peças. Vou alinhavar todas aqui com vocês e depois volto com vocês para a gente finalizar. Lembrando aqui, pessoal, que o meu jeito de franzir eu fiz diferente da Janaína Gonçalves, ela alinhava as duas partes junto e eu vou fazer separados.
Laço franzido com tema escolar na Xuxinha, finalizado com sucesso. Fiz esse aqui no azul royal com branco, amarelo canário com branco. Fiz esse vermelho também com branco. E esse na fita estampada com vermelhinho, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Se ainda vocês não forem inscritos aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Sugestão de preço, pessoal. Esse lacinho aqui eu tô vendendo ele de R$ 18, tá? É um lacinho super econômico. Dá para vender com preço mais em conta. Que Deus ainda abençoe o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.